Hoje tem pão na chapa com a nova Delícia. É com Delícia. Delícia é a única margarina do Brasil com creme de leite. Creme de leite. É isso mesmo, creme de leite. É Delícia. Eu já provei e aprovei. Pão na chapa Delícia, só com Delícia. Delícia é margarina e é maravilha.